What the fuck? Só não joga na avenida isso daí. Eu sei. Tô pondo aqui pra colocar depois. Três! Bichinho atrasado. Vai. Olha. Misturado, lixo pesado. Tá louco, amontoar aqui. Mas também, né?
Isso vem. Pra lá. Vem. Aí. Para ver uns raio-x. Nossa, quebrou o joelho. Nossa, quebrou o que isso, sei lá. Quebrou também. Os raio-x, mano, joga fora. Que isso, maluco? Mano, tem uma nota fiscal só? Ah não, um monte. Achei que era uma só enrolada um monte de vez. Qual? Ah, não vi. Thank you.
Bom dia.